gozando allá atrás. Vamos, chicos, arriba esa alegría. En esta tarde quiero presentar a un gran amigo, conocido ya por todos ustedes, nuestro amigo Mateo, desde Brasil, junto a Brasil Samba Show, en una fusión junto a Kings. Buenas tardes, Santa Cruz. ¡Qué bonito! Especialista, olha o que ela faz no baile funk com as amigas. Essa novinha é terrorista, especialista. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. O que ela faz no baile com as amigas. É muito explosiva, não é? Por ela não. É muito explosiva, não vem? Por ela não. Olha a explosão quando ela bate com a bunda. E desde quando ela chega com a bunda no chão. Quando ela chega com a bunda no chão. Quando ela vai com a bunda no chão. Chão, chão. E de quando ela bate com a bunda no chão. Ei, meu Deus do céu! Com a bunda no chão. E quando ela chega com a bunda no chão. Quando ela vai com a bunda no chão. Chão, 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 chão. Ei, meu Deus do céu! Que bonito, que gostoso! O Grupo Brasil Chama Show! E aqui... Que bonito, que gostoso, que bonito! Apresentando a bailarina do Grupo Brasil Chama Show! Que gostoso. Agora sim, aqui do lado direito, Karen. Que vai lá, vai lá. Que vai lá, que vai lá. Que vai lá, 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 vai lá. É, meu Deus do céu. Graça. É, meu Deus do céu, que bonito. Todas as novinhas, eu damo lanço mais uma pra todas as novinhas. Ela quica, ela para, rebola, ela trava, ela abre, ela fecha na ponteira. Ela quica, ela para, e trava, ela abre, ela fecha na ponteira. Ela quica, ela para, ela abre, ela fecha na ponteira. Já na vida, todas as novinhas. Que bonito, que gostoso! Que ela para, rebola, ela trava, ela abre, ela fecha, ela bunda na quica. Ela quica, ela para, e vaza, ela abre, ela fecha, ela bunda na quica. Graças aqui, graças Santa Cruz, graças de Cunhose, graças. Esse foi o Grupo Brasil Samba Show. E os aplausos muito fortes para Brasil Samba Show. E é Kings. Tchau, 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 tchau. ¿Dónde están esos aplausos?